Oi, turminha! Você sabia que os meios de transporte se locomovem pela terra, pelo ar ou pela água? Sabia? Então vejam só, eu tenho aqui um barquinho, certo? Conta pra mim, por onde que os barcos, os navios se locomovem? Pela água! Muito bem, é isso mesmo! E agora, ó, e os aviões? Por onde que eles se locomovem? Pelo ar! Muito bem! E o carro? Por onde que ele se locomove? Pela terra! Muito bem, é isso mesmo. Tá vendo, turminha? Vocês sabem tudo. Então, eu vou pedir para você agora abrir o seu livro SAS na página 133. Vamos lá? Pronto? Ligue os meios de transporte ao ambiente em que se locomovem. Então, primeiro nós temos o ônibus. Conta para mim, por onde que o ônibus se locomove? É pelo ar? É pela terra ou é pelo mar, pela água? Isso, muito bem, parabéns, é isso mesmo. É pela terra. E agora aqui o barco, por onde que ele se locomove? É pelo ar, pela terra ou pela água? Muito bem, é isso mesmo, pela água. E o carro? Muito bem, é isso mesmo, pela terra. E o helicóptero, por onde que ele se locomove? Muito bem, pelo ar. Ah, facinho essa atividade, não é mesmo, turminha? E olha, muito orgulho de vocês, viu, turminha? Vocês são ótimos, vocês sabem tudo. E o coração da tia Cris está, ó, super feliz mesmo. Então, agora, vejam só, turminha, vou passar uma atividade para vocês, tá bom? Vocês vão pegar uma folha, pode ser de caderno ou folha sulfite, tá bom? E vocês vão desenhar os mesmos meios de transporte que estão aqui, certo? Você vai copiar o ônibus, o barco, o carro e o helicóptero. Depois você vai escrever o nome desses meios de transporte. Pode ser embaixo, como está aqui, ou pode ser do lado, tá bom? Então escreve lá, ônibus, barco, carro e helicóptero, certo? Então, desenha e escreve o nome. Vou pedir para você levar para o encontro ao vivo para apresentar para a tia Cris. Vou pedir também, se você tiver aí na sua casa algum meio de transporte de brinquedo, para você levar para o nosso encontro ao vivo, para fazermos uma atividade. Combinado? Então é isso, turminha. Um beijinho, tchau!